mais um vídeo? Claro que sim, Li, vamos lá! Se inscrevam no canal e dá um like, amiguinhos! Olha quantas bolhas! Para todas! Vou botar mais um pouco pra costurar. E pra eu também! Meninas! Oi, mamãe! Filha, estou pensando em ir no parquinho pra levar vocês pra brincar e aproveitar e levar a Laki pra passear também. Vamos? Claro, mamãe! Queremos sim! Mas cadê Laki? Verdade, mamãe. Cadê? Ah, é, meninas. Verdade. Vou buscar Laki lá e já volto, tá bom? Tá bom! Vamos brincando ali enquanto isso. Alguns momentos depois... Ali, mamãe tá demorando tanto. Verdade. Já sei, Li, tive uma ideia. Qual ideia, irmã? Irmã, vamos indo logo pro parquinho que mamãe conta a gente lá, né? Boa ideia, irmã. Vamos sim. Vamos indo, hein, Li? Alguns minutos depois... Meninas! Meninas? Ué, cadê as meninas? Cadê essas meninas? Ai, ai, ai... Meninas! Filhas, onde é que vocês pensam que vão? Pro parquinho, mamãe! Sozinhas? Sabe o que é, mamãe? É que você tava demorando demais. E aí a gente resolveu ir na frente. Aí a gente se encontrava lá. Sozinhas, filhas? Ai, ai, ai. Criança não pode ir sozinha pro parquinho. É muito perigoso. Tem sempre que estar acompanhada de um adulto. Demais. Verdade. Demais mesmo, filha. Pronto, agora podemos ir pro parquinho. Juntinhas. Vamos pro parquinho. Chegamos no parquinho. Olha como é que eu consigo balançar bem alto. Tá entendendo bem, Li? Também vou pintar. Olha como já tô bem alto. É. Oi, mamãe! Filha, não vai tão rápido assim no balanço não, porque você pode acabar caindo e se machucando. É perigoso, tá bom? Verdade, mamãe. Me deu até um frio na barriga de tão alto que tava. Nunca mais vou fazer isso. Me deu até um medo. Tá bom, mamãe. Agora vamos andar do jeito certo. Muito bem, filha. Um pouquinho mais, por favor. Tem que brincar com segurança, né, filha? Sim. Né, filhas? Que medo de descer esse escorregador muito alto. Ai, Elisa, vai logo, vai. Espera, irmã, que eu tô com muito medo. Ô, Elisa, vai. Mãe, espera. Irmã, tem outro escorregador, vai no outro.
Não, irmã, eu já tô nesse, então vou escorregar nesse. Então vai logo. Li, se você não for agora, eu vou te emburrar em 3, 2, 1. Ei! Ei, não, não. Ai, mamãe, ainda bem que você chegou. Ai, minha voida. Ô, mamãe, o que foi? Filha, eu tava ali e ouvi você dizendo que empurrasse sua irmã do escorregador. Filha, não pode fazer isso, é muito perigoso. Já pensou se ela cair daí de cima? Ia se machucar feio, hein? Tá bom, mamãe. Então eu vou lá no outro escorregador, porque ele já tá demorando demais. Ai, que medo. Eu sou forte, não vacilo. Eu vou descer, isso aqui é tranquilo. Consegui! Muito bem, Li, você conseguiu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Vem, mamãe, brincar comigo na gangorra. Vamos, filha. O que foi, mamãe? Filha, você não pode sair assim da gangorra sem nem me avisar. Eu tava lá no alto e acabei caindo. Tô toda machucada. Ah, mamãe, desculpa. Eu não queria fazer isso. Vou te ajudar, mamãe. Obrigada, filhinha. Ui. Ui. Mãe, me empresta um paninho pra limpar minha mão, porque eu peguei lá no brinquedo e sujei minha mão toda. Claro, filha. Toma. Obrigada, mamãe. De nada, filha. Oh, não! Elisa! Que foi, mamãe? Filha, você jogou o lencinho que eu te dei pra limpar sua mão no chão, com lixo aqui do lado. Filha, não pode jogar lixo no chão do parquinho. Pegue e jogue no lugar certo. Tá certo, mamãe. Desculpa. Vou pegar ele e jogar lá no lixo. Muito bem, filha. Prontinho. Vou lá brincar. Tchau, mamãe. Você não me pega, cara de meleca. Eu vou te pegar. Você não me pega? Filha! Oi, mamãe! Filha, está na hora da gente ir embora, tá bom? Tá bom, mamãe. Tudo bem. Então vamos? Vamos! Você não me pega! Pessoal, eu e Lili esperamos que vocês tenham gostado desse vídeo. E se vocês gostaram desse vídeo, não esquece de se inscrever no canal. E dar seu like! Like, like, like! Chuva de likes! E compartilhe esse vídeo com seus amigos. Então, tchau, gente. Beijo. Amamos vocês. Tchau, tchau. Yuppie.